Fala pessoal, aqui é o João Vitor trazendo mais um produto para facilitar a sua operação. Hoje eu vou falar sobre o carro 96 Pratos. Como é que ele funciona? É uma estufa com dois compartimentos para você não perder temperatura ao abri-lo. Você pode deixar os seus pratos preparados ou então já comprar o acessório que permite você encaixar os pratos aqui perfeitamente já empratados para serviço. Ele conta com controle digital de temperatura com alta precisão para manter os pratos sempre na temperatura perfeita para os seus clientes. Todo o isolamento dele é em lã de rocha, garantindo a alta eficiência energética do equipamento, além de possuir regulagem de entrada de ar e saída de vapores de dentro da cabine. As portas são independentes e o sistema de locomoção facilita toda a sua operação. E aí, gostou dessa ideia? Se está buscando esse ou outros tipos de estufas e mantenedores, dá uma ligada pra gente aqui na Topema, 11 21 347400, ou entra no nosso site www.topema.com.